Fala galera, aqui é o Abut e sejam bem-vindos a mais um vídeo de Gummy Dummy Battles, o joguinho de batalha de homens feitos de goma. Olha isso, cara, olha esse carinha aqui feito de goma e ele arremessa lanças. E aquele outro ali, ele tem uma lança, mano. E hoje eu resolvi batalhar individualmente as unidades pra ver quem ganha de quem, lanceiro contra carinha que joga lanças. Foi lá, vou assistir, mano. Olha isso, já levou na cabeça. Já levou na cabeça, tô achando que o outro vai ganhar, hein. Ih, o time azul vai ganhar fácil, mano. O carinha joga. É muito mais fácil. E aí, amigão? Tá tudo espetado, mano. Nossa, que fácil, amigão. Primeira vitória do time azul. Agora a batalha vai ser com esse carinha aqui que tá numa motinha e tem uma super lança, contra esse carinha aqui que tá em cima de um cortador de grama e tá com um rastelo na mão. Quem será que ganha? 3, 2, 1, foi lá! Mano, tô torcendo pro carinha que tá em cima do cortador de grama, porque ele tem cara de ser bem mais fraco. Ó, parece que ele tá na frente, mano. O carinha do cortador de grama elimina. Olha isso, cara. Lembrando que quem perde explode, velho. Vira pedacinhos. E não é que foi vitória do carinha em cima do cortador de grama. É o seguinte, agora nós vamos fazer uma batalha um pouco mais complexa. Vou colocar um canhão contra um carinha com uma bazuca. Quem será que ganha, velho? Um canhão ou carinha com a bazuca? Olha o carinha com a bazuca. E olha o canhão. Foi lá. 1-0 pro carinha da bazuca. Vamos ver. Nossa, o canhão acertou com tudo, mano. Eliminou? Não eliminou. O canhão... Ô, louco, o canhão atira de muito longe. Eliminou. Caraca, o canhão é muito bom, velho. Quem será que ganha? A menininha com a bolsa. E aí, menininha com a bolsa? Ou o carinha com uma bola? Foi lá. Vamos ver. Ô, louco, mano. Aí voou os dois. E aí, menininha com a bola? E aí, menininha com a bolsa? Cara, tô torcendo pro carinha com a bola. Olha lá, 1, 2, 3 e... Que isso, cara? Elas desbatem e saem voando? Que doidão, mano. Será que se colocar ele contra um elefante, ele joga os elefantes longe? Eu queria ver, hein. Ô, louco, mano. Ele vai ganhar com certeza. A menininha não consegue nem acertar ele? Vamos ver. Mas eu não sei se isso tá dando, né? Às vezes não dá dano nenhum. Daí não vale nada. Ah! Ô, louco, mano. Que isso? Olha o sapatinho da menininha. Cara, eu acho que não dá dano. Fica só indo, voltando, indo e pulando. Mano, não dá dano. Mas deixa eu fazer um teste. Vamos colocar vários. Vários desses carinha contra um elefante. Foi lá. Vamos ver o que, que vai dar. Será que eles vão jogar o elefante longe? Olha lá. Não joga, mano. Ah, eu achei que ia jogar o elefante longe, cara. Foi! Não joga. O elefante tá eliminando eles. Ô, louco. Se a gente colocar um monte de tanque, um monte de canhão... Olha, tem um tanque melhor ainda aqui, velho. Contra um monte de elefante. Vai um monte de elefante, mano. Vamos ver. E uns porcos explosivos na frente. Nossa, velho, olha isso. Foi lá. Vamos ver. Louco, mano. Ó. Uou, louco, velho. Ah, tá acabando com os elefantes. Ó. Olha, isso vai acabar com os elefantes, mano. E nenhum tanque foi destruído. Todos eles... Atenção, mais um! Ó, todos eliminados. Mano, e esses gatos? O que será que eles fazem? Vamos colocar um monte de gato? Um monte de gato contra porcos explosivos. Vai lá, vamos ver. Olha esses gatos, mano, que louco! Caraca, eles explodem mesmo. Calma, vamos colocar um monte de porco explosivo em sequência assim, ó. Agora galinhas
gatos, cachorros, cabritos, girafas, camelos, bois, jacarés e um elefante. Vou colocar umas catapultas aqui. Foi lá. Vamos ver. Olha lá. Logo liguei. Olha os porcos explodindo, que massa. Que massa, mano. Ó. Ih, meus animais vão ganhar. Vão ganhar fácil. Que batalha doidona, mano. Que batalha doidona. Um porco contra o outro. Foi lá, vamos ver o que que dá. Foi lá. Ó. Oh! Teve um que ganhou? Como assim? Enquanto eles fizer fileira de porcos explosivos. E no final, um elefante pra cada lado. Foi lá. Olha isso. Ó. Oh! Ah! Que loucura, mano! Galera, comente a nossa palavra secreta, porco explosivo! Dois porcos contra um elefante. Caraca, os elefantes ganham, mano. Porco explosivo é a nossa palavra secreta. Vamos ver qual elefante vai vencer. Vitória do time azul! Mano, já sei. E se colocar os carinha da bola que joga as unidades longe contra os porcos? Porque as bolas são maiores que os porcos, né? E aí, porcos? Olha os porcos, mano. Foi lá. Olha lá. Ah, as bolas não jogam eles longe, mano. Ah, esse carinha explode também. Que nada a ver, mano. Ele é igual um porco. Oh, que isso, mano? Que loucura. Ah, que isso? Eles jogam os meteoros? Agora eu não entendi nada, velho. Eles jogam os meteoros? Oh, louco, mano. Vamos ver. Ok, eles contra esses amigões aqui. Foi lá. Olha isso, mano. Vamos ver aqui o que vai acontecer. Como que vem aqueles meteoros? Aquele negócio foi loucura. Olha lá os meteoros. Louco, velho. Caramba, que massa. Não sabia disso não, mano. Mano, coloca um monte de tanque de guerra. Esses carinhas aqui. Esses aqui. E esses aqui contra porcos explosivos. Olá! Olha isso, mano. Olha isso, mano. Explodiram tudo. Olha os porcão, olha os porcão. Pode porcão isso. Que louco, cara, que louco. Vitória do time vermelho. O que faz esse carinha aqui de bigode, mano? Carinha de bigode contra carinha invisível. Foi lá, agora é loucura. Olha isso. Batalha besta, mano. Os dois não faz nada. E batalha besta, mano. Os dois não faz nada. Não tem graça. Era o seguinte. Última batalha. Milhões de carinhas bolacha contra as carinhas da bazuca. Carinhas da lança e do carrinho. Foi lá. Olha isso. Ih, os carinhas da bazuca não faz nada, mano. Ih, os carinhos da bazuca não faz nada. É o seguinte. Esse jogo é muito maneirão. Mandem ideias. Porque eu fiquei sem ideias aqui. Mas mandem várias ideias pra eu fazer esse jogo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Olha só esses carinhas bolacha contra os carinhas da bazuca. Mano. Vou finalizar com os porcos. Esses carinhas aqui. Outros porcos, mano. Os porcos são muito bons, mano. Infinitos porcos, cara. Infinitos porcos. Foi lá, vamos ver. Olha isso. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Olha isso, mano. Vai explodir tudo. Uhul. Ok. Muito obrigado pra assistir. Aquele abraço. Valeu e...
Tchau!